barulheira é essa? É torresmo, Eu sei, fui eu que fiz a mistura. Não tem como, velho. Não tem prato pra comer? Como que eu vou comer com a boca fechada? Vocês quebram tudo nessa casa, vocês Barulho. quebram tudo. Não vem se comprar prato. Não vem se comprar prato, não vem se comprar caneca, Não tem não vem se prato lá. comprar copo, Quebraram quase tudo. colher, joga fora, tudo. Nem os copos da massa de tomate tem mais. Tentando Porque comer quebraram com a boca fechada faz barulho. A mistura a senhora fez? Não vence, não venha se comprar nada.